Antes do relato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Conhecemos muitas pessoas ao longo da vida e são incontáveis quantas vezes fomos chamados de amigos por alguém. Mas por várias vezes somos frustrados, porque na verdade não há amizade, sim interesse. Oportunismo para extrair tudo o que é relevante e do interesse de outrem. Com sua lábia e malícia, sempre procuram nos agradar com palavras boas, nos chamam de amigo, mas no fundo caçoam e nos enganam com sua falsidade. Nos classificam como amigo para manter uma política de boa vizinhança, para ganhar confiança, porque é uma forma que na maioria das vezes funciona. E acabamos abrindo as portas para as futuras más intenções. Ao enfrentar um restaurante, muitos chamam até um garçom de amigo para conseguir a atenção dele, para obter ajuda na hora da precisão. Muitos têm chamado alguém de amigo e, quando não precisam mais, quando a fonte se esgota, eles se espalham como vento. Por fim, vemos e entendemos que amigos são raridades e que, quando encontramos, devemos preservar, porque a amizade verdadeira é mais valiosa do que ouro. E sabemos que o verdadeiro amigo que podemos ter de verdade é somente o Senhor do Universo. Hoje teremos um relato impressionante. Relato recente que aconteceu em janeiro de 2023. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Catarina Biasoni. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês e seus inscritos agora aconteceu comigo no interior de São Paulo no ano de 2023. Sim, é um relato recente. Na época do relato, eu tinha ido na casa de uma tia minha, pois foi aniversário dela. E a festa foi sensacional. Começou às 3 horas da tarde, teve até bingo. E pensa que eu adoro um bingo de RP, assim como você. Gente, eu amo a vibe do bingo, é contagiante. Passatempo sem maldade. Eita coisa boa! Então, por volta de 9 horas da noite, a festa acabou. Eu me despedi da minha tia e fui para o ponto de ônibus pegar o ônibus. Olhei meu celular e percebi que o mesmo tinha descarregado. Mas como o ônibus pararia na rua da minha casa, que inclusive era o ponto final, e eu conheci o motorista e o cobrador, eu não fiquei com medo de repente alguém me atacar e eu não ter nem ao menos bateria para pedir socorro. Nos dias atuais ao qual vivemos, temos que estar sempre a um passo à frente. Em 2023, não se trata de ser bitolada, e sim precavida, pois tudo mesmo pode acontecer. Ali no ponto de ônibus estávamos eu e mais 5 pessoas. O ônibus chegou e eu sentei perto do motorista no banco da frente. Como motorista já me conhecia há muito tempo, ele disse para mim: "Boa noite, dona Catarina. A senhora foi visitar a sua tia? Aliás, me diga, era hoje a festa de aniversário dela?" Eu falei para o motorista, que se chamava Seu Aparecido: "Sim, Seu Aparecido, eu estava no aniversário da minha tia. Tive festa e, como prometido, eu trouxe um pedacinho de bolo para o senhor e para o seu Reinaldo." O seu Reinaldo era o cobrador do ônibus de RP. Aí eu falei para o Seu Aparecido: "Vamos fazer assim? Assim que o pessoal descer, eu entrego o um pedaço de bolo para vocês.
Eu disse isso ao senhor Aparecido, GRP, pois se as pessoas vissem ele e o cobrador comendo bolo, poderiam denunciar eles. Sempre fato deles estarem parados no serviço comendo de tucujo do bolo. Tem gente que é tão de boa quanto eu e valoriza os trabalhadores que nos transportam com amor e carinho. Mas tem gente que vive de mal com a vida e faz questão de fazer da vida das outras pessoas um inferno. Como eu iria descer no ponto final, eu entregaria o bolo para eles depois. Naquela noite estava chovendo muito e estava muito frio. A chuva não estava dando trégua, não. Estava um pé da água daqueles. E com isso, o seu Aparecido estava dirigindo com mais prudência. Quando chegamos no meio do caminho, as 5 pessoas desceram do ônibus. E eu acredito que essas pessoas ou eram amigos ou eram pessoas da mesma família. E aí ficamos no ônibus somente eu, o seu Aparecido e o cobrador. E foi aí que, ao andarmos mais um pouco, a chuva apertou. E como estávamos em uma vicinal, o seu Aparecido ligou o pisca-alerta e parou o ônibus no acostamento. E aproveitou para comer o bolo. Eu ri porque a primeira coisa que ele disse para mim foi: "Ô, dona Catarina, eu acho que eu vou aceitar aquele pedacinho de bolo que a senhora trouxe agora." Aí o cobrador gritou: "Ah, eu também quero meu pedaço de bolo agora." E foi só risada. Eu entreguei o pedaço de bolo para eles, que comeram com gosto. Após devorarem o bolo, a gente ficou conversando sobre as obras benéficas que o prefeito da época estava fazendo na cidade. E do nada o cobrador disse para o seu Aparecido: "Ô, seu Aparecido, dá para a gente ir embora agora? Por favor, pelo amor de Deus." Seu Aparecido, que estava bebendo água do seu garrafão, virou para o cobrador e falou: "Oxe, homem, que pressa é essa do nada? Por acaso você viu um fantasma? Tá branco?" O cobrador apontou com o dedo para a beira do matagal. E aí eu olhei pela janela e vi um bicho horrível ali, GRP, que estava sobre 4 patas. Assim que eu vi aquele bicho, entrei em pânico total. Eu dei um grito de desespero. O meu grito, aquele bicho ficou sobre 2 patas. O seu Aparecido acelerou com tudo e eu caí no chão. Foi aí que o seu Aparecido me pediu desculpas. Eu disse para ele que estava tudo bem e que ele tinha feito muito bem em sair dali. O cobrador me ajudou a levantar e eu perguntei para os dois se eles sabiam o que era aquilo. O seu Aparecido na hora disse para mim: "Um lobisomem, dona Catarina, aquilo é um lobisomem." E ainda bem que ele não correu atrás do ônibus, graças a Deus. Em pânico, eu e o cobrador dissemos juntos: "Amém." Mesmo com o lobisomem não correndo atrás do ônibus, o seu Aparecido cortou caminho por outro lugar, só por garantia. E quando chegamos no meu bairro, respirei aliviada. Não demoramos para chegar no bairro, pois devido à chuva, não tinha ninguém nos pontos de ônibus ao qual passamos. Assim que chegamos no ponto final, o Aparecido disse para mim e para o cobrador: "Hoje tivemos sorte, o bicho não nos seguiu." Eu olhei para o seu Aparecido e falei: "Vocês já viram esse bicho por aí antes?" Foi aí que o cobrador me respondeu: "Nós não, mas o seu Aparecido já viu sim, há muito tempo atrás." "Conta para ela, seu Aparecido, conta. Estamos um pouco adiantados mesmo, temos um tempinho sobrando." Seu Aparecido respirou fundo e me disse: "O que ele está falando é verdade, minha filha. Quando comecei a trabalhar nessa linha há anos atrás, eu vi esse bicho pela primeira vez. O ônibus ao qual eu estava dirigindo tinha quebrado. Eu estava com aquela sorte de principiante. E o cobrador que estava comigo era velho de firma. Hoje esse cobrador está aposentado e mora em outra cidade. Mas na época do fato ocorrido, ele ainda estava na ativa. O ônibus quebrou e o cobrador disse para mim: 'Poxa, Cido, vamos ter que esperar aqui a ajuda chegar.' Eu falei pro cobrador: 'Fazer o quê, né? Não tem outro jeito. Tô com sorte hoje, viu?' O cobrador riu. E, como se não bastasse o azar do ônibus ter quebrado, o ônibus parou justamente na região de mata próxima da casa da sua tia, dona Catarina.
Estávamos tranquilos até que, do nada, esse bicho apareceu. Se aproximou do ônibus, eu liguei os faróis alto para ver o que era aquilo. Aquele bicho tinha pelos marrons, olhos amarelos, era um cão com traços humanos. Quando eu vi aquele ser, eu travei e o cobrador que estava comigo, e se chamava Dito, disse para mim: Cido, apaga os faróis e deixa só o pisca-alerta ligado. Esse aí é um lobisomem e eu sei muito bem quem é ele. Foi aí que eu desliguei os faróis e o bicho se aproximou definitivamente do ônibus. Confesso para você que eu nunca senti tanto medo em toda a minha vida. O cobrador antigo disse para mim: não olha para ele, continua a olhar para o chão. Eu, com medo, obedeci. Então o bicho se aproximou da porta do ônibus. Eu continuei imóvel. E o Dito pegou um lenço que ele carregava no bolso, passou o lenço no rosto dele, abriu a janela do ônibus, jogou o lenço no chão e falou em voz alta: sou eu, seu Maranhão, seu genro. Por favor, nos deixe em paz. Estarecido, eu olhei de rabo de olho para o retrovisor lateral e vi que o bicho cheirou o lenço e em seguida correu para o matagal. Eu, sem ar, em pânico total, virei para o seu Dito e falei: oxe, seu Dito genro, que conversa é essa, homem? O seu Dito me respondeu: ele tem uma filha adotiva. E a filha adotiva dele é minha esposa. Eu sempre ouvi histórias de pessoas da família da minha esposa que juram de pé junto que o meu sogro é um lobisomem. Meu sogro, quando escuta isso, ri da situação e nega. Segundo ele, esse negócio de lobisomem não existe. Mas depois de hoje, não tenho dúvidas nenhuma que ele vira bicho. Então eu falei para o seu Dito: ainda bem que você sempre diz que se dá muito bem com seu sogro. E na hora fiz até o sinal da cruz, dona Catarina. O seu Dito então falou para mim: graças a Deus o meu sogro gosta muito de mim. E depois daquele dia, nunca mais eu tinha visto esse bicho. Bom, até agora, né? Eu que ouvi atentamente o seu Aparecido narrar o relato dele, na hora disse para ele: pelo visto, esse bicho ainda se lembra do senhor, né, seu Aparecido? Pois ele não fez nada com a gente. Seu Aparecido então me falou: graças a Deus, dona Catarina. Graças a Deus, saímos ilesos. Me despedi dos dois e fui para minha casa atônita. Meu marido, assim que ouviu o fato ocorrido comigo, e eu contei para ele o fato ocorrido com o seu Aparecido há anos atrás, disse para mim: mulher, pelo amor de Deus, fica de boca fechada. Não vamos arrumar rolo com esse lobisomem. A gente não sabe quem é ele na forma humana. Quanto menos falarmos sobre isso, melhor. Eu concordei com meu marido. E como esse relato aconteceu em janeiro de 2023, eu levei um tempinho para te enviar o relato, pois a verdade é que eu estava com medo. A pessoa que me apresentou o seu canal foi o seu Aparecido. Ele me contou tudo sobre o seu canal e falou para mim entrar em contato com você e digitar o relato, já que, segundo ele, eu era mais nova do que ele e sabia lidar melhor com a internet. Ele me garantiu que você dá o sigilo total para os seus escritos. E devido a isso, eu consegui convencer o meu marido para ele concordar com o fato de eu te enviar o relato. Te enviei o relato. Você pôde confirmar o relato até mesmo com o seu Aparecido. Agora, confirmar o relato com o cobrador, isso foi impossível. O novo cobrador sumiu. Depois daquela noite, ele pediu demissão e desapareceu. Eu estou tomando um calmante natural para dormir e minha paz foi-se embora depois que eu vi esse bicho. Meu marido tem que ir atrás de mim para cima e para baixo. Tamanho medo que me consome. Eu espero em Deus que tudo isso passe e eu possa ser feliz novamente em nome de Jesus. Gratidão a toda a atenção que você deu a mim, a minha família e ao seu Aparecido, GRP. Que Deus continue a abençoar você e o seu canal. A seus inscritos, quero deixar um recado. Eles precisam tomar cuidado, pois lobisomem não é brinquedo, não. Muito menos coisa que só existia no passado. Uma pena, porque bem que podia ser história para boi dormir.
Pois se fosse história para boi dormir, eu não teria passado pelo perrengue que eu passei. Abraços a você e a todos seus escritos e escritas abençoados. Fiquem com Deus. Catarina Biasoni. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita Catarina Biasoni, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixem curtir like, compartilhem os vídeos e deem uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de cargo invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial a vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês gratidão. Restreva salve especial para eles, os membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Ivete Fagundes, Marcos Souza, Fernando Aparecido da Silva. Restreva salve também para Gleison Rodrigues, Keliane Ergues Santos, Carmen Gandolfi, Maria Galbo, Sandro Ragno, Carlinha Diva do Paraná, Nilce do Lago, Carlos de Curitiba, Paula Batista, Ricardo Fragoso, Noemi Pasturiza, Doutora Jane Lima, Messias Messias, Santo Cris, Natasha Lins, Shirley Zafalon, Carlos Carvalho, Sam Hunter, Maria Socorro Silva, Gislene Rocha, Márcia Salles, Silmara Santos, Vandívalo de Almeida, Luísio Júnior, Alair Moraes, Joanete Rocha, Noemi Pasturiza, Edivanda Fernandes, Isabel Valdir, Sandra Silva, Eliette Soares, Maria Joana de Paula, Hermira Sáquio da Silva, Frank Manuel, Brenda Lilian Correia, Andréia Lima, Elizabeth Mino, Rosinalva Floriano Gomes, Cristiano Martins, Clau Maciel, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro. O grupo da Anarquia Bruxística, Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauan,
Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Canjo, do seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O Hash Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.